Parlamentares e especialistas se reuniram em comissão geral nesta terça-feira para debater a crise nas universidades brasileiras. Os participantes alegaram que falta dinheiro para manter os restaurantes universitários e até para pagar contas de água e luz. Parlamentares e representantes das instituições de ensino pediram a revogação da Emenda 95, que limita os gastos públicos por 20 anos, aprovada no fim do ano passado e que reduziu investimentos em ciência, tecnologia e educação. As universidades federais brasileiras pedem socorro. Tudo que a gente acha no orçamento para o ano que vem, comparado com 2017, são reduções de 39%, 40% para o Instituto de Pesquisa Brasileiro. São reduções dramáticas na infraestrutura da universidade, porque essas agências de fomento, o CNPq sendo reduzido, a FINEP sendo reduzido, impacta diretamente o trabalho das universidades. Essa redução na área da ciência e tecnologia é absolutamente inexplicável se se pensa no futuro da nação. Os convidados da Comissão Geral fizeram um alerta. A situação é drástica. A bomba atômica não atinge só no momento do impacto. Ela continua a atingir por anos a fio. Hiroshima foi apenas a primeira das bombas atômicas, teve também Nagasaki. 2017 foi Hiroshima. 2018, se vingar, o projeto de lei orçamentária que está aí vai ser Nagasaki. Vai ser o extermínio do que já está bastante prejudicado. A senadora Fátima Bezerra resumiu. O que nós precisamos é de fortalecer o orçamento das nossas universidades, é de respeito às nossas universidades e aos nossos institutos. Pela revogação da Emenda 95, todos e todas à luta. A Emenda Constitucional 95 tem que ser revogada porque ela vai acabar com o ensino público, com a ciência e a tecnologia em nosso país. A Emenda 95 entrou em vigor em dezembro de 2016 e limitou os gastos públicos por 20 anos. Já agora, em 2017, as universidades públicas tiveram que demitir funcionários terceirizados, paralisar obras que estavam em andamento, além da dificuldade de manutenção de serviços básicos, como o pagamento das contas de água, luz e telefone. Pelos números do Ministério da Educação, houve uma redução de 15% das verbas para manutenção e funcionamento dos prédios e de 40% dos recursos para as obras em geral. Nós temos que nos unir de forma absolutamente suprapartidária em defesa das nossas universidades e de um orçamento mais justo. Os cortes e os contingenciamentos nas universidades, essas ações nos colocam um grande medo em relação ao futuro.